Você está assistindo Drops, o boletim de notícias do site poltronapop.com.br. Gavião Negro, herói famoso da DC, será interpretado na TV por Falk Henschel no próximo crossover das séries Arrow e The Flash. Além disso, o ator ainda irá coestrelar também a série de TV de DC's Legends of Tomorrow. Prometheus 2, sequência do filme de Ridley Scott, que será estrelado por Michael Fassbender e Naomi Rapace, começará a ser filmado em janeiro de 2016. Após uma disputa judicial, a Hasbro e a Warner decidiram desengavetar o projeto do filme live-action de Dungeons & Dragons. Já está no nosso site a crítica do desenho animado Liga da Justiça, Deuses e Monstros. Se você ainda não assistiu, pode ler nossa crítica com tranquilidade, pois ela está sem spoilers. O diretor Bryan Singer postou no Instagram mais uma foto dos sets de filmagem do filme X-Men Apocalipse, com destaque para a mutante Tempestade, que é interpretada pela atriz Alexandra Shipp. A atriz e lutadora Ronda Rousey, que venceu a brasileira Beth Correia no UFC 190, irá estrelar sua própria autobiografia. O filme será produzido pela Paramount Pictures e será adaptado pelo roteirista Mark Bumbeck, de Wolverine Imortal. Se você curtiu o vídeo, compartilhe. Para mais notícias do mundo da cultura pop e do universo nerd, acesse nosso site e nossas redes sociais. Hasta la vista, baby! A gente se vê amanhã!